Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Vocês viram como começou o meu dia, né? Desse jeito. E é assim todos os dias. Agora eu dei uma pausa, né? Parei um pouquinho enquanto a comida tá no fogo. Vou tomar um cafezinho. Pra não dizer que eu estou mentindo, tem uma maçãzinha aqui. Mas não é nem porque eu quero fazer um lanche, eu tô com fome, não. Porque hoje, pense numa pessoa que acordou com sono. Foi eu. Acordei com muito sono. E eu li esses dias que a maçã dá mais energia que o café. Ah, o que é que eu fiz? Vou tomar um café e vou comer a maçã também. Ah, e minha pia já tá cheia de prato de novo. Porque eu tô ali fazendo uma receitinha pra vocês, né? Não vou mostrar nesse vídeo o que é. Vai ser... Próximo vídeo deve sair amanhã, eu acho. Então fica ligadinho aí no próximo vídeo também. Vai estar saindo uma receitinha muito saborosa, muito gostosa. Acho que vocês vão gostar. Mas eu dei um spoiler aí, né? Cortando a batata. Essa receita tem batata, senhor? Ou a batata foi pra outra coisa? Ah, não sei. Fica aí até o final do vídeo. Quem sabe eu digo o que é que vai ser a receita, né? De amanhã. Então, pessoal. A gente queria falar pra vocês uma coisa. Que eu inventei, né? De ser youtuber agora. E eu... Na verdade, eu assisti no vídeo, né? Mas o Lorenzo... Sempre aqui em casa a gente assiste o vídeo, acompanha famílias mesmo, que tem crianças, fazem brincadeiras, essas coisas. E ele acabou assistindo, só que eu sempre tô de olho no que ele assiste. E eu acabo gostando dos vídeos, né? E acabo acompanhando também. E aí surgiu a ideia, vou fazer um vídeo. Não surgiu assim do nada, não. Lorenzo também incentivou. E eu tive o incentivo da minha mãe e de Moisés. Mas vou falar pra vocês, não é fácil ser youtuber. De jeito nenhum. Primeiro iniciante, né? No meu caso, eu tô começando, vem a questão da vergonha, né? Às vezes a gente fica com vergonha de falar, um pouco de timidez. Aqui, eu tô me soltando mais. Aqui em casa, eu e vocês, a gente consegue elaborar alguma coisa e sai alguma coisa. Mas quando eu tô na rua, até o tom de voz, eu baixo um pouquinho, né? Então, vocês devem estar me acompanhando aí. É diferente, né? Às vezes você sai na rua e o pessoal fica olhando, gente, a coisa mais natural do mundo hoje é filmar. É você tá com o celular filmando, fazendo alguma coisa, né? É trabalho. E eu tô realmente, depois que eu fiz o meu primeiro vídeo, realmente eu gostei demais. Eu amei. Eu acho que eu me descobri. Eu acho que posso melhorar. A ajuda de vocês, claro, que eu até peço para que vocês coloquem aqui nos comentários o que é que vocês gostam de ver. Meu canal eu já falei aqui, mas eu vou falar aqui novamente, que é vida real. Eu vou trazer para vocês receitas, passeio, vou mostrar a cidade para vocês onde eu moro. Vou trazer brincadeiras, porque eu tenho um filho e ele gosta de participar do canal. Eu não abri um canal exclusivamente para ele. Eu abri um canal... Tem meu nome, mas é da família, tanto que é Kátia Alessa e Família, né? E assim, eu tô realmente gostando, tô levando a sério. E digo pra vocês, não é fácil, não é só gravar e postar não, viu? Tem que editar, né? E graças a Deus, como Moisés me apoia, ele edita meus vídeos. Faz capa de vídeo pra vocês, pro vídeo ficar bem bonito. E é isso, sabe? É sobre isso. A gente vai fazendo e melhorando a cada dia. Eu estou gravando na rua, muitas pessoas ficam olhando... E às vezes a gente vem a timidez, né? Mas aí Moisés fala pra mim, Moisés me incentiva muito e fala, não pode sentir vergonha, não. Eu conto com a ajuda de vocês, que vocês se inscrevam no meu canal, ativem o sininho, comentem aqui, porque quando vocês comentam, o YouTube mostra meu vídeo pra mais pessoas. E é sobre isso. Conto com a ajuda de vocês. Sim,
Eu tô aqui sentada conversando, mas eu acordei bem cedo, viu? Eu aqui não acordo tarde de jeito nenhum. Mesmo que eu não vá trabalhar, eu acordo cedo, porque Lorenzo estuda. Então eu acordo bem cedo, preparo o café dele. Eu pensei nesse momento de sentar aqui e conversar com vocês. Aí o que que eu fiz? Limpei a casa primeiro e por último ali vocês viram eu lavando a louça, né? Pois é, para poder ter esse momento aqui com vocês. Ah, gente, esqueci de falar. Ontem o marido chegou em casa com uma fruta que eu nunca vi falar. Eu fui pesquisar aqui no Google para ver, né, se pode comer, se tem benefícios. Ele chegou aqui dizendo que era para me fazer polpa, porque já tava bem madura para fazer suco. É bem cheirosa. Confesso para vocês que o nome não é muito gatinho. Mas eu pesquisei, diz que ela é rica em vitamina C e fibra, né? Já ouviram falar em araçaboi? Pois é, vou mostrar para vocês o que é. Olha, essa é a fruta. Eu nunca vi. Ela tem uma pele assim, ela tá bem madura, né? E ela tem uma pele bem fininha. Ó, se vocês, vou chegar bem perto para vocês verem. Tá vendo? Se eu fizer assim, ó, acredito que chega, ó. Dá pra ver? Então. Parece pêssego, né? A pele? Nunca vi. Mas não é algo que eu vejo com frequência. Mas também nunca experimentei. O cheiro é muito bom. O cheiro dela é muito bom. Vou experimentar aqui, né? Claro, vou tirar a pele. Eu lavei. E vou experimentar aqui pra ver se, além do cheiro, o gosto também é bom. Olha, tem um carocinho aqui, ó. Ai, gente, será que eu provo? Não sei. Tá assim, bem madura, né? Tá vendo? Tá machucado. Mas eu quero provar, tô curiosa. Tirar um pedaço aqui. Pedacinho mesmo, gente. Vamos lá? Azeda. Não sei se o cheiro é um cheiro assim, imitando a manga, mas tá azeda. Não sei se ela fica doce. Não sei se é característica dela. Tá azedinha. E ela tem um sabor longe, além do cheiro de manga também. Eu achei parecido um pouco com o sabor assim de manga azeda. Não sei se ela fica doce, não, gente. Eu comeria se ela fosse azeda assim, de novo? Não. Mas como suco, sim. Tomo suco. Pra mim, essa fruta é nova, mas diz que ela é bastante rica em vitamina C e fibra. Então, o benefício aqui é muito bom. Vou fazer uma posezinha assim para Moisés pegar para foto da capa. Pois é, até pose para Moisés pegar como foto de capa. Porque às vezes eu faço meu vídeo e ele fala assim: Você não tirou foto? Como é que eu vou colocar a foto sua? Mas ele printa, né? Faz o print. Mas se eu facilitar a vida dele, já ajuda, né? Porque ele é como eu disse para vocês, editar vídeo não é fácil. Eu escolhi essa vida de youtuber, né? E eu tô seguindo, conforme Deus vai abençoando. Espero que dê certo. Eu acho que tá dando certo, sabe por quê? Porque eu tô gostando. Espero que vocês gostem também, tá? Eu vou estar trazendo sempre que eu puder novidades. E vocês também, se tiver alguma curiosidade, não deixem de colocar aqui nos comentários, que com certeza eu estarei respondendo. E se eu puder mostrar, com certeza irei mostrar. Gente, como eu disse a vocês, olha, a pia já está suja novamente, porque eu estava aqui gravando aquela receitinha que eu falei para vocês. Será que eu mostro como ficou? Será que eu vou dar algum spoiler mais um pouquinho? Não, vocês vão ter que assistir o próximo vídeo para ver como essa receita ficou e como é fácil de fazer.
Então, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aqui nos comentários o que é que você achou desse vídeo. Vejo vocês no próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.